O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do Boc News e telespectadores da TV Com. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque e nesta segunda-feira, 23 de janeiro, recebendo aqui nos estúdios da Boc News TV, com muito prazer, o prefeito de Santos, Rogério Santos, do PSDB. Olá, prefeito, muito obrigado pela sua presença mais uma vez aqui no Jornal em Foque. Que agradeço, Chico. Bom dia a todos. E a gente falar um pouquinho da nossa cidade, né, Chico? Sem Aquele dúvida. assunto que a gente mais gosta. É verdade. Cidade que vai completar 477 anos de fundação no próximo dia 26. Então, na próxima quinta-feira, Santos comemorando 477 anos. Eu queria saber inicialmente, antes de passar a palavra para o Fernando de Maria, que está lá na redação do Boc News, prefeito. Aniversário, 477 anos. Que presente a população de Santos vai receber na quinta-feira, prefeito? Olha, a gente. Quinta-feira é um dia que é focado muito nas homenagens, né? Ele começa com Brás Cubas, depois temos a missa na catedral, depois temos a homenagem da Câmara Municipal, enfim. Mas essa semana, como um todo, é uma semana de bastantes anúncios, algumas entregas, né? Hoje a Ótimo. gente começa a obra do maior complexo educacional, que com 8 mil metros quadrados, sei lá, no Jardim São Manuel, na Zona Noroeste. As obras começam hoje. Começa hoje, Muito oficialmente. bem. Elas começam hoje, fruto aí de uma parceria, de uma compensação que será construída aí pela Ecovias. Então é custo zero para o município e uma obra que vai reverter, né, em benefícios, né? E é uma obra até simbólica, porque a gente vai construir a escola onde é o campo de futebol. E lógico, vai fazer falta para a comunidade? Vai, mas a comunidade entendeu. E aonde é a escola atual, depois da obra pronta, aí sim faremos a demolição. E ali um baita de um complexo esportivo, cultural, enfim. Então a gente Olha só. trabalhando aí a educação, a cultura, o E essa esporte. escola é em tempo integral. Escola Ótimo. em tempo integral. Então vai Muito bem. ter ali o Azevedo Júnior, né? Sim. E o Flávio Cipriano. Nesse complexo são duas escolas que já existem, mas agora terão prédios ampliados, prédios modernos, começar do zero. Serão demolidos aonde tem hoje essas duas escolas, Sim. terão outras utilidades e elas ficarão num complexo juntas. Muito bem, ótimo. Essa é uma grande iniciativa. Investir em educação é sempre é fundamental. Eu costumo dizer que educação não deveria ser prioridade de governo nenhum, mas a razão de ser de todos os governos, municipais, estaduais e do governo federal. É a educação que muda um país, que transforma as pessoas, que transforma, enfim, a sociedade, prefeito. Parabéns. É, Chico, e o objetivo número um do governo é justamente esse, né? Eu, quando fui para a campanha, eu estabeleci três metas, porque você coloca muita meta, Sim. são os principais objetivos. A gente vai trabalhar em todas as políticas, mas a meta número um é educação e educação em período integral, né? Também. Então, compramos aí a Escola Marza. Hoje vou dar uma vistoria também na antiga Escola Marza, estava ali abandonada, né? Sem utilização, então Sim. vai Uma ampliar. ótima iniciativa. E aonde era Strong, também na Conselheiro Neves, para a gente atender também com escola em período integral os jovens, as crianças ali do bairro Central, que é uma área de Sem bastante dúvida. vulnerabilidade. O senhor vai terminar seu governo com qual será o percentual, prefeito, de educação integral? Eu Em quero torno disso. 75% das 75% da crianças em rede? período integral. Também. Chico, primeiro, como você falou, né, educação é tudo, né? É a base, é a formação, é a educação que a gente quer, que é a educação cidadã. Então, além Claro. daquilo, né, que a gente tem das matérias comuns, história, geografia, química, enfim, matemática, a gente precisa voltar. Nós somos de uma geração, Chico, que tinha o SPB, né, Sim, tinha educação moral e uma cívica. educação moral e cívica.
Eu acho que esse intuito, né, claro, de através de uma educação mais dinâmica, com o uso da comunicação, com o uso do computador, lógico, das redes sociais, a gente mostrar um pouquinho da questão da cidadania, principalmente. Né? A gente estava falando antes aqui no ar do respeito do cidadão com um olhar de comunidade, né? Claro. De cidadania. Muitas vezes a gente vê as pessoas se comportando ou fazendo algumas críticas, né, individualistas. Né? E a gente, na verdade, tem que pensar como um todo. Então, sim, quando a gente fala também do comportamento da população, a questão do vandalismo, né? A gente acabou de colocar bancos novos ali no emissário, eu vi esse fim de semana o Picuru está reclamando que o pessoal do skate andando com o skate em cima dos bancos, a gente viu a Tomi Otaki, que é um símbolo da cidade, mal acabou de ser pintado, já sofreu ali vandalismo. Vandalismo é demais, né? Eu acho que a gente precisa discutir um pouquinho mais. É educação. Esse senso de cidadania, né? Sem dúvida. E além dessa grade curricular ampliada, Chico, a gente tem que ter em mente o seguinte: nós tivemos uma pandemia, foram 2 anos, crianças que nunca conviveram com outras crianças, né? Quando a gente fala do berçário, quando a gente fala de uma perda de currículo escolar, isso não vai ser. Prefeito, o que você vai fazer esse ano para repor? Não é um ano, não é dois, não é três, é uma geração que terá que ser cuidada por todos os impactos que a pandemia gerou, sejam eles psicológicos, sejam eles sociais, a perda educacional, né? Então, a escola em período integral, ela passa a ser mais importante. Claro. Já era o ponto número um que eu tinha no plano de governo antes de ver essa pandemia do jeito que foi, né? Mas já era uma estratégia. Quando eu sugeri, quando eu coloquei como responsabilidade e como entrega necessária, já estávamos no meio da pandemia. Não tão grave quanto foi depois, sim, né? Mas já era. Então, com certeza, nós vamos investir em mais escolas, ótimo, em mais qualidade e na carreira do professor. Muito bem. Fernando e Maria, gostaria de ouvir o Fernando. Ô Chico, bom dia. Bom dia também ao prefeito e a você, internauta. Pois não, Fernando. Pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV, também pela Rádio Bocnews, nosso Twitter, @bocnews, e é claro, o nosso site, bocnews.com. E também, a partir das 15 horas, na NET. Na NET, você pode assistir na TV Com da NET, canal 11 da NET e canal 8 da Vivo. São opções para você nos acompanhar, e inclusive a entrevista com o prefeito Rogério Santos. Aproveitando, prefeito, bom dia. Gostaria de saber do senhor, já tem um internauta aqui participando. Aqui, o primeiro, Paulo Eduardo Costa, participando, dizendo que o senhor sempre brinda com boas notícias, é muito bom ouvir, somos filiados ao mesmo partido e admiramos o seu trabalho, no caso do PSDB. Agora também tem a participação aqui do Mauro Ferreira, ele pergunta quando que vai ter aí, houve mudanças na FUPS, quando que vai ter aí a volta aí da direção da FUPS aí, porque era um trabalho que estava sendo bem realizado e gostaria de saber quando que vai ter, e há uma preocupação se a subvenção dos atletas está garantida para este mês. Então aí a opinião dos internautas já participando, Chico. Muito bem, prefeito. Olha, Paulo Eduardo, prazer aí, a gente tem essa questão política, né, em relação partidária, ao PSDB, né, o partido que realmente eu estou, é um partido que tem a sua coerência, né, eu nunca militei nem tanto na área da extrema esquerda, nem tanto na área da extrema direita, eu acho que é um partido de centro, a minha postura é essa, é uma postura moderada, né, em relação às políticas como um todo. Eu trabalho bastante as questões sociais, a educação é minha prioridade, mas também vejo que é necessária a modernização na gestão pública. Então temos aí um trabalho feito na saúde, temos referências em gestão pública, como o choque de gestão, participação de resultados dos funcionários públicos, enfim. Então, a gente procura fazer sempre as melhores políticas. E, Mauro, a mudança na FUPS, ela foi necessária, né? Porque é uma corrida de revezamento, como no esporte. A diretoria anterior, ela fez um grande trabalho, o Santos se destacou nos jogos regionais, nos jogos abertos, voltamos para os jogos da juventude, e assim a gente quer continuar nesse trabalho com novos desafios. Por isso, sempre é necessário que o governo sempre faça a sua revisão. Eu fiz várias mudanças no governo, necessárias para o alinhamento desses últimos 2 anos. Eu tenho que cumprir com as metas colocadas, por isso,
vezes é necessário a gente fazer um redirecionamento dos trabalhos. A gente vai manter, sim, o ADOT, vai manter, sim, a Bolsa dos Atletas, os investimentos, ampliar os esportes que são colocados. Hoje são mais de 130 tipos de modalidades de esportes como um todo, e a gente quer ampliar esse trabalho. Mesmo durante a pandemia, onde não houve a prática esportiva, a gente manteve o trabalho e a gente cada vez mais investindo no esporte olímpico, no paralímpico, né? A Beth Gomes é um dos destaques, mas temos destaques no taekwondo, temos destaques em todas as práticas esportivas. O esporte, ele faz parte do DNA santista, né? E a gente tem como esporte uma das vertentes da educação, né? Claro. Não falo em educação no sentido restrito, né? No sentido estrito, né? A questão da escola, mas a educação para a vida. Então, o esporte, a cultura e a educação são marcas, sim, do nosso governo, né? São vertentes que a gente vai manter e cada vez investir mais. Muito bem. Como dizia o saudoso jornalista, cronista, o mais importante cronista esportivo de Santos em todos os tempos, sem dúvida nenhuma, Adriano Danei Mota e Silva, o Devanei, que aliás tem um museu, tem seu nome aqui na cidade, ele dizia que Santos era a cidade mais esportiva do Brasil. E é um fato, sem dúvida nenhuma. Santos, o esporte para Santos significa muito, é importante manter, garantir a subvenção, como bem disse o prefeito Rogério Santos. O senhor falou agora há pouco em política, no PSDB, e eu queria só citar que entre essas comemorações dos 477 anos de fundação de Santos, na próxima quarta-feira, depois de amanhã, portanto, nós teremos uma homenagem a todos os ex-prefeitos vivos, não é isso, prefeito Rogério Santos? Que serão homenageados pela administração, recebendo a maior honraria do município, que é a medalha José Bonifácio de Andrade Silva, numa solenidade que será na Associação Comercial de Santos, às 19 horas da próxima quarta-feira. Não é isso, prefeito? Chico, é uma homenagem mais do que justa, né? Muitas coisas que a gente vai entregar ao longo desses 4 anos foram políticas formadas, políticas iniciadas por prefeitos anteriores, né? Acho que a cidade de Santos, ela tem essa excelência de boas gestões. Chegamos onde chegamos, não foi por milagre, né? Foi, sim, a participação da população. A gente tem uma rede consolidada de instituições muito fortes, inclusive as universidades, né? Tantas entidades de classe e os prefeitos, né? Hoje, se eu vou ter a possibilidade de entregar conjuntos habitacionais, né? Foram projetos que começaram da época do Papa, passando pelo Paulo, com a participação muito forte do prefeito, ex-prefeito, deputado Beto Mansur, sim, por exemplo, quando a gente fala do... Você se refere ao Tancredo Neves. Sim, 1.120 unidades habitacionais, é um projeto que começou com o Papa. A gente sabe que a habitação no Brasil é muito difícil e o município não faz sozinho. Então o Papa começou com o PAC Habitação, depois a gente buscou uma modalidade melhor ainda, que foi o Minha Casa Minha Vida. E aí, durante o governo Temer, o papel muito forte do deputado Beto Mansur nos ajudou. Na época, o prefeito Paulo Alexandre, a gente conseguiu mudar de uma forma mais dinâmica. E agora, sim, é entrega. Quando a gente fala, por exemplo, uma das minhas prioridades na área da saúde, a saúde mental, a gente tem que lembrar o papel da Thelma de Souza. Claro. Né? A Thelma foi uma das precursoras do SUS no Brasil. Quando ela assume em 89, o SUS era um embrião, né? Nós estamos falando do pós-constituição muito recente. Sim. Então a cidade de Santos foi exemplo numa pandemia da AIDS, a gente, sim, não pode esquecer, é que matou muita gente. E a Thelma teve a coragem, medidas contraditórias na época, que hoje são exemplos que o mundo todo tomou. Nós temos que lembrar a saúde mental, e agora eu venho com uma repaginação da saúde mental. Vejo que a Política Nacional da Saúde Mental, ela não é uma política que tenha resultados, então estou buscando parceria com as universidades, vou fazer uma reformulação na saúde mental da cidade. Você vê que a pandemia causou muitos danos de saúde mental, nós vemos as redes sociais interferindo no psicológico, no psiquiátrico, sim, de, claro, muita gente, né? E o aumento da população em situação de rua, muito por conta do crack, né? Da droga, né?
do alcoolismo também. Então, a doença mental, a saúde mental, ela tem que ser discutida na cidade, e Santos vai ser pioneira, sim, em muitos projetos voltados para a questão da saúde mental. Então é muita coisa, estação elevatória da Zona Noroeste, a macrodrenagem, todos esses prefeitos que são homenageados tiveram sim papel de excelência, só que é muito difícil você fazer política pública no modelo que nós temos hoje no Brasil, seja as questões administrativas, burocráticas, sejam nas questões dos recursos, todas as crises econômicas que nós passamos, mas a cidade conseguiu superar e supera. Muito Chico, bem. Não existe cidade pronta. Não existe, cidade é um processo contínuo. Permanente, dinâmica. E é muito importante esse reconhecimento, até porque é um exemplo de democracia e de convivência, embora as administrações tenham sido quase que sequenciais, mas o fato é que é importantíssimo que se valorize aquilo que foi feito por outros políticos, e isso é o que acontecerá na quarta-feira na Associação Comercial de Santos, com homenagem aos ex-prefeitos Thelma de Souza, Beto Mansur, João Paulo Papa e Paulo Alexandre Barbosa, pela Prefeitura Municipal de Santos, que vai conceder a eles a medalha do mérito José Bonifácio de Andrade Silva, a mais honrosa distinção do município. Parabéns, portanto, prefeito, por essa iniciativa, que é uma iniciativa democrática, sobretudo. Acho que isso tem que ficar claro, sobretudo nos tempos tão difíceis que andamos vivendo, de tanta intransigência, de tanta intolerância. Mas isso vai passar. Com certeza. Com certeza vai passar, né, prefeito? Prefeito, eu queria aproveitar, o senhor falou aqui rapidamente em saúde, da importância da saúde mental que está sendo repaginada. Eu queria saber a questão da vacinação infantil contra o Covid. Não havia vacina suficiente. Como é que está a situação? Está normalizada? As crianças podem procurar os postos de saúde? Qual é a idade? Enfim. Não, devem sim, devem procurar. A gente está num processo contínuo de busca de cada vez mais vacinas. Ainda temos vacinas, mas o que eu vejo é um relaxamento da população como um todo em relação à vacinação. Sim. Não só em relação ao Covid, mas poliomielite, todo o sistema vacinal que nós temos no país. Um país de tradição e vacina, isso nos ajudou muito. Né? Santos foi uma das cidades que mais vacinou, mas poderíamos fazer mais. É uma necessidade de uma parceria do governo federal, estadual e municipal para que a gente possa fazer esse sistema andar. Então é necessário que o governo federal compre vacinas, é necessário o apoio do Estado questão, inclusive o Estado de São Paulo na produção da vacina. Sim. Com o Butantan e também nas novas pesquisas, e os municípios tenham aí toda a sua gestão na aplicação da vacina. Mas muito mais que isso é a consciência individual, né? Claro. Eu tenho amigos, eu vivo dando bronca nos amigos. Tive um agora aí que acabou pegando Covid de novo, ficou mal, não de gravidade, mas ficou mal, teve que ir ao pronto-socorro, teve que ficar isolado, mas ficou na segunda dose apenas, e quando já deveria estar na quarta dose. Você pretende fazer uma campanha, prefeito? A prefeitura, a Secretaria de Saúde pretende fazer uma campanha institucional no sentido de chamar, enfim, essas pessoas à realidade. Quer dizer, é importante vacinar. E é importante, Chico. Vamos sim. E é isso que a gente fala de cidadania, né? Porque quando você vacina, você não está apenas vacinando, né, se protegendo, mas protegendo todos, os outros, claro. Porque a partir do momento que você cria um sistema de 80% da população com cobertura vacinal, você praticamente extingue, claro, a endemia, a pandemia, seja lá a classificação da doença que for. Então é importante, né? Ninguém faz nada sozinho. Tem que chamar essas pessoas à responsabilidade, sobretudo as crianças. Não é possível que um pai, uma mãe não leve uma criança para vacinar contra a paralisia infantil. É. Não tem sentido, sabe? Isso é uma loucura. Espera um pouco. Vamos chamar essas pessoas à responsabilidade. Sabe? Chega dessa intransigência, dessa intolerância, dessa ignorância. Desculpe o termo, mas é um fato. É um fato. Sim. É revoltante. Eu lembro, Chico, eu era novinho aí, não, nem sei, acho que devia ter uns 7 anos, quando teve a epidemia da meningite. Meningite, né? Sim.
E eu lembro de estar lá no Rebouças, né, uma fila quilométrica, meus pais lá, e naquela fila lá, e eu lembro que era aquela pistola, pá, no braço, doía. E a gente ali naquela situação, mas os meu pai, minha mãe, todo mundo levando, claro, né? Claro. E hoje, depois a gente vê aí, 50 anos depois, o Rebouças na mesma forma, fazendo vacinação, atuando. Nós somos no tempo da vacinação, era nas escolas. É. Tomava aluno chamado, classe, é verdade. Classe, e não tinha conversa. Ah, muito bom. Era assim. Queria chamar o Fernando de Maria agora. Fernando, por favor. Antes da gente chamar o intervalo. Valeu a pena, né? Prefeito, algumas questões. Na semana passada a gente entrevistou o arquiteto Luiz Volpato, que ele está encarregado, obviamente, da nova arena do Santos Futebol Clube. É claro que tudo isso depende também da aprovação da prefeitura. Saindo a nova arena, obviamente, aquela região toda vai ter uma mudança radical em termos turísticos. Gostaria de saber o que a prefeitura planeja aí, não só em termos turísticos, mas também de grandes eventos, né? Porque a arena vai ter capacidade para mais de 30 mil torcedores que poderão assistir aos Jogos do Santos, e também em shows, em dia de shows, vai colocar Santos no cenário até internacional, né? Com capacidade para até 40 mil pessoas. Gostaria de saber qual é a perspectiva aí por parte da prefeitura, que a prefeitura está, a parte dela, que tem o NIDES, já foi aprovado pela Câmara, inclusive, né, Nides Vila Belmiro ali, o que, que se pretende ali para aquela região por parte do poder público, né? E uma outra questão também, prefeito, a gente percebe muitas reclamações da ausência daqueles coletores que ficam espalhados pelas ruas da cidade. É claro que a prefeitura quer fazer uma licitação na área do lixo, mas enquanto isso, há muita reclamação das pessoas em razão de coletores serem insuficientes, né, ou não serem substituídos na mesma velocidade que alguns quebram por causa das rodas, enfim, nesse sentido. Existe alguma ação específica para, pelo menos nesse primeiro momento, até ter uma definição melhor, a volta dos coletores, ampliar aí o número de coletores, independente da licitação a ser feita dessa PPP do lixo, enfim, alguma coisa nesse sentido, prefeito? Prefeito, eu queria que o senhor respondesse essas duas questões importantes do Fernando, mas no próximo bloco. Vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade,
mas com a mesma qualidade de atendimento. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque desta segunda-feira, 23 de janeiro, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boca News TV o prefeito de Santos, Rogério Santos, do PSDB. E antes do prefeito responder as questões colocadas pelo Fernando sobre a Arena Santos e também sobre coletores de lixo, nós vamos agora assistir o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Uma frente fria de fraca atividade, não tem frio, não, esquece de frio, é calor e mais calor. Mas ela passa lá pelo Oceano Atlântico e vai também interferindo sobre São Paulo com maior quantidade de nuvens, como acontece agora, principalmente na divisa do Paraná. E no decorrer do dia, essa área de instabilidade que está no Oceano Atlântico se junta às instabilidades que já estão sobre o continente. Tudo isso somado, depois de períodos de sol em alguns momentos, à tarde virão pancadas de chuvas e trovoadas que podem se estender durante a noite e a próxima madrugada, terça-feira, de tempo instável e chuva com maior frequência. Hoje tem períodos de melhoria, mas amanhã poucos períodos de melhoria e mais chuva sobre o estado. Calor, isso não muda, viu? Calor, clima abafado, 23 graus durante a madrugada, clima quente, 32 durante a tarde no litoral, na capital, no interior até 35 graus em algumas cidades. Tempo quente. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os amigos internautas e telespectadores da TV Com. Prefeito, Arena Santos, os impactos na Vila Belmiro. As preocupações da prefeitura em relação a isso, diz o Fernando? Não, nós buscamos, o primeiro passo foi fazer essa NID, né, que é uma área circunscrita do qual existem possibilidades de alteração de leis urbanísticas específicas, né, visando a melhoria e também a execução de empreendimentos que mudam o perfil, né, e que trazem um impacto positivo para o nosso município. A Arena Santos é necessária, o Santos, enquanto os maiores times do mundo, né, enquanto clube, né, um dos maiores clubes do mundo. Time é o maior que já teve de todos os tempos em termos de resultado, quando você fala daquele time do Pelé. Né, é uma conjunção de astros, de pessoas fora de série que revolucionaram o futebol, né, principalmente marcado aí pelo Pelé. Então a Vila e o Santos necessitam dessa expansão, né, até para atrair mais torcedores, a estabilidade econômica do time, porque essa arena propiciar eventos, fará rotatividade, trará renda para o Santos Futebol Clube, o que será positivo para que você consiga manter um time de qualidade, né, e o padrão que o Santos sempre tem. E outro aspecto é que tudo isso traga com harmonia com a vizinhança. A gente já sabe que a Vila Belmiro lá é famosa no mundo todo por causa do Santos Futebol Clube, né? Então o clube está lá há mais de 100 anos estabelecido, né? Já sofre com os impactos dos jogos, tanto na maneira positiva quanto negativa. As pessoas que moram lá já têm aí o orgulho de morar na Vila Belmiro, mas precisa ter também uma compensação do ponto de vista urbanístico. Então vai fazer arena, mas trará investimentos também na infraestrutura do bairro, tanto na questão da drenagem, do paisagismo, na questão do trânsito, da segurança. Serão medidas que trarão benefícios também e a valorização do bairro e dos imóveis ao redor. Em relação... A outra questão do Fernando é sobre os coletores. Isso. Que os moradores estão reclamando que há falta de coletores, enfim... Alguma providência imediata antes da PPP?
Que a PPP também está sendo preparada de limpeza urbana. É positivo, porque mostra que é uma medida que foi assertiva, não tínhamos coletores, né? E os coletores foram introduzidos ao longo do ano. Aqui, existe uma questão contratual, então havia no começo 1.200 coletores, hoje são mais de 3.000 coletores, e com a PPP chegará a 9.000 coletores, né? Então nós vamos triplicar o número de coletores. É uma questão contratual, né? Não podemos exceder o contrato, existe um limite de no máximo de 25% de aditamento, isso já foi feito e mostra que os coletores são, no aspecto, muito positivos. Mas a PPP, né, a gente visa com a PPP também, não só ampliar o número dos coletores, mas a gente trabalha muito com a reciclagem. Aí a gente volta para a responsabilidade cidadã, a separação do lixo, né, o lixo limpo, o catatreco. Muitas vezes a gente vê pessoas usando de forma inadequada os coletores, em horários inadequados. Isso faz com que acaba tendo uma atividade, infelizmente, paralela, né? de carrinheiros, sim, de pessoas que vão no lixo buscar produtos e materiais e insumos para reciclagem, e que às vezes acabam derrubando tudo, muito vandalismo também em relação aos contentores. Então a previsão é que a partir do segundo semestre a gente comece imediatamente com essa triplicação do número de contentores. Há também algumas dificuldades em alguns bairros, porque os contentores, eles ocupam o espaço. Sim. E aí também ninguém quer o contentor na porta de casa, que ele é feira. Todo mundo gosta, mas ninguém quer na porta de casa. E o contentor é a mesma coisa. Tira para estacionar o carro. Isso. Ele ocupa vaga. Então tem alguns bairros onde hoje você praticamente não tem um ponto que não seja local de subida de estacionamento. Então isso também dificulta bastante. Mas a gente, usando a inteligência, usando a fiscalização, a gente vem procurando melhorar, tem melhorado e mostra que os contentores é um sucesso, porque as pessoas cada vez pedem mais. Então, a gente vai fazer essa aumentar, triplicar o número de contentores na cidade de Santos, porque foi algo que foi bom, faz sucesso e precisa cada vez mais ser incrementado. Muito bem, prefeito. E a PPP, aproveitando o tema, PPP de 8 bilhões de reais, 30 anos de contrato, de limpeza urbana, enfim, tem uma série de medidas. E como é que está andando a PPP? Ela está no processo, olha, é uma PPP pioneira no Brasil. Poucas PPPs foram feitas até hoje. Aliás, o Brasil necessitaria fazer mais parcerias públicas e privadas, mas esbarra muito na questão burocrática. Várias vezes você é interpelado pelo Tribunal de Contas, há uma fiscalização necessária e importante em cima desses contratos, né? E isso faz com que seja sempre revisto, visto por várias autoridades, o que é positivo. Existem as brigas entre empresas, né? Porque uma contesta a outra, judicializa a questão, complica. Um grande exemplo disso é a dragagem do porto, né? Que muitas vezes o porto fica 8 meses sem poder dragar por conta de briga entre empresas. Mas a gente está superando essas etapas e será um grande ganho. A gente vê que o mundo todo discute a questão do meio ambiente. E a limpeza urbana é fundamental. Santos já foi considerada, é considerada a melhor limpeza pública do Brasil. O próprio Instituto Trata Brasil tem um ranking não só do saneamento, mas também da limpeza pública. Você vê que poucas cidades no Brasil têm a coleta diária. Sim. E em Santos, alguns bairros, é 2, às vezes 3 vezes por dia. A gente faz um trabalho muito específico, são 1.200 pessoas diariamente fazendo varrição, limpando a cidade, os morros, é feita a limpeza por rapel. Você sabe que muitas vezes as pessoas jogam lixo nas encostas, o que causam acidentes. Você vê a limpeza da praia por máquinas modernas. A praia é um cartão postal, é um atrativo, é um atrativo turístico, então as praias são limpas 2 vezes por dia, principalmente na temporada. Olha, só no Réveillon mais de 100 toneladas de lixo foram tiradas
das praias de Santos só na virada do ano. Então, é isso que faz a diferença. Eu lembro que eu fui, viajei para uma cidade com uma família amiga, e o filho do amigo meu fala: pô, tio Rogério, a cidade é limpinha, caramba, olha só. Não a cidade de Santos, a cidade de São Clemente. Na Califórnia, a gente foi fazer uma viagem de surf, eu gosto de praticar, e a gente passou lá uma semana em São Clemente, e eu falei: mas então, Lucas, olha só, quantas vezes por semana a gente põe o lixo na rua? Ah, uma vez só. A gente guarda o lixo na casa e naquele dia, naquele horário, e tem que ser naquele horário, você põe e é feita a coleta. Mas a cidade é limpinha. E por quê? Porque as pessoas respeitam. Respeita. Não dá para a gente ver ainda as pessoas jogando latinha de cerveja pela janela do carro, maço de papel, maço de cigarro. Faz parte da educação. As pessoas, a gente reclama: poxa, o prefeito, caramba, mas... Educação e cidadania. Todo dia mais de 1.000 pessoas limpando a cidade. Então a PPP, ela vem para isso, o descarte irregular do lixo, do entulho. Então nós teremos uma usina de reciclagem dos resíduos da construção civil. A construção civil é importante para a cidade de Santos. As empresas pagam por esse recolhimento, e agora a cidade terá uma usina de reciclagem, de trituração de todo esse material, de reaproveitamento. Teremos a ampliação dos contentores, teremos a ampliação da varrição, transbordo, mais transbordos, e também teremos aí uma grande vantagem na questão da reciclagem, da política nacional de reciclagem. Mas o contrato não fala, pelo menos não falava no anterior, com relação à destinação final do lixo. E essa é uma preocupação muito séria, sobretudo em termos de sustentabilidade. O sítio Aterro das Neves já está em um nível quase que de saturação, e essa é uma preocupação muito séria, prefeito. E essa PPP não está tratando disso, ou vai tratar? Ela trata à medida de que as empresas que concorrerão, elas terão que mostrar atestado de contratos com empresas com destinação final, seja o aterro sanitário, seja usinas de reciclagem, que hoje existem possibilidades que isso aconteça. Então a empresa, ela tem que garantir a destinação final de maneira regular, aprovada pela CETESB, inclusive aí a participação de uma agência reguladora no contrato, que fará a fiscalização. Então tudo isso é previsto para que haja preocupação com o meio ambiente. Então a empresa ganhadora, o consórcio que ganhar, ele tem que apresentar um plano de destinação seguro, né, para que ele possa participar dessa concorrência. Isso é bom. Prefeito, há um tema que também tem gerado muita polêmica agora em Santos, que é a questão do carnaval. Rumores dando conta de que o desfile poderia até ser transferido para o centro. Desfile das escolas de samba. Já que das bandas carnavalescas será no centro da cidade, no Carnacentro. Né? Mas as bandas e representantes das bandas, inclusive vereadores, andam reclamando muito dessa medida, prefeito. Olha, o desfile, ele é feito no sambódromo, ali na zona noroeste, no Estradão. Sim. Existe o sambódromo. E o que a gente vê hoje na zona noroeste é uma área de expansão. Né? Muitos conjuntos habitacionais estão sendo construídos, não só pela prefeitura, mas também pela iniciativa privada. E cada vez mais os terrenos são raros na zona noroeste. E para que você faça um desfile de escola de samba, você tem que ter um local para um grande pátio, um enorme pátio, para montar os carros alegóricos, para que esteja toda a segurança. A gente sempre está pensando no futuro. A médio prazo, o desfile continua assim, ali na zona noroeste, mas a gente já tem que pensar no futuro. Né? Eu conversei com a Liga das Escolas de Samba, com algumas escolas de samba. Eu quero fazer ali onde hoje é a CT, né? A antiga Companhia City. Ali já tem o Quilombo do Pai Felipe. Sim. E que é um local já propício à cultura africana. E ali eu tenho um compromisso com as escolas de fazer um planejamento para uma cidade do samba, onde a gente pode usar aqueles galpões, né, que hoje são ocupados pela CT, como locais de apresentação. Tá. E também o Museu da Cultura Africana.
E lembrando também a tradição do Carnaval de Santos, Ascali, você como um cara que conhece a história de Santos, o Carnaval em Santos começou na Vila Matias, né? Sim. Tinha o Bloco das Misses, tinha as cortes carnavalescas com os caliobex, as batalhas de confete, e a gente quer retomar essas tradições. Em relação às bandas, alguns anos atrás houveram muitos excessos, como tem nos carnavais de rua, Rio de Janeiro, Arrastão, na Bahia, muita confusão, e é necessário que a gente organize. O que sempre aconteceu, né, é que a organização dos bairros muito positiva, muito bem organizada, mas às vezes foge o controle. Pessoas de fora dos blocos, pessoas que vêm para se aproveitar, fazer furtos, pessoas que excedem na bebida. Então o que nós estamos fazendo é uma gestão compartilhada junto com aqueles que querem fazer os blocos, né? Não pode caber só ao poder público a responsabilidade sobre isso. Então, nós estamos montando uma infraestrutura na região central com gradil, com controle de acesso, com a presença da Guarda Municipal, com a presença da Polícia Militar, com banheiros, inclusive banheiros químicos, com toda a infraestrutura para que esses blocos façam o desfile, inclusive com o carro de som. Tudo isso a prefeitura monta. Então, aqueles que gostam do carnaval de rua e que querem fazer, eles têm esse espaço à disposição que a prefeitura vai montar no centro. E com uma gestão compartilhada de responsabilidades. Aqueles que querem fazer, que preferem fazer nos bairros, sim, mas terão que montar essa infraestrutura. Terão que providenciar o gradil, terão que providenciar o banheiro químico, terão que providenciar a ambulância, terão que providenciar segurança particular, controle de acesso, porque... E a responsabilidade civil e criminal. Mais uma vez a história da cidadania, né? A gente, cidadania não é só direito, é dever. E muitas vezes, muita gente reclama dos blocos. Como muita gente adora e se diverte, mas muita gente reclama. Então vai ficar a critério de cada banda. Sim. Se entender que tem condição de arcar com todas essas... A prefeitura apoia. O decreto, muito que bem. A prefeitura apoia, mas terão que assinar um terão documento. Terão espaço no centro também. E as pessoas têm que entender, porque assim, muita gente... E todos esses blocos, eles são cobrados. Né? Quem participa dos blocos contribui com recursos, com ingressos. Né? Uhum. Então nada mais justo do que quem muitas vezes arrecada ter que gastar com segurança. Sim. Porque a gente está falando em ocupação de áreas públicas. A rua é um espaço público, o bairro é um espaço público. As ruas, as calçadas, precisa ser limpo, precisa ter limpeza. Depois precisa ter segurança, ter horário e respeito. Nada contra, mas é preciso que haja ordem e respeito nas coisas. Muito bem. Fernando e Maria, eu vou chamar agora o Fernando mais um intervalo, mas em seguida gostaria de ouvi-lo, por favor, tá bom? Felipe, vamos para mais um intervalo. Voltamos já com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região... A Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Camil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Camil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento.
Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, de volta com o Jornal em Foco desta segunda-feira, 23 de janeiro, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boca News TV o prefeito de Santos, Rogério Santos, do PSDB. E agora eu queria passar para o Fernando de Maria. Fernando de Maria, certamente com muitas perguntas aí para o prefeito. Por favor, Fernando. Sem dúvida, Chico. Muita gente aqui mandando pergunta. Aqui é o WS, que é a questão do povo do skate estragando os pontos comissários. Enfim, ele faz uma pergunta: como a prefeitura pode impulsionar na reciclagem? O prefeito já tinha colocado, mas enfim. O André Gonçalves, arquiteto também, que ele expôs o projeto da rodoviária. Ele disse que a rodoviária tem acesso de 1,20 m, a canal calçada ainda é disputado com os pedintes. Cartão de entrada que vergonha qualquer lugar do mundo, fazendo críticas aí ao projeto que foi feito na rodoviária. O Pietro, vencedor do Masterchef Plus, uhum, né, também faz uma pergunta para o prefeito sobre a população de rua. Ele tem percebido, especialmente bairros da Pompeia e do Gonzaga, muita gente aí se deparando com essa questão de população de rua, que é um problema sério. O prefeito já comentou, mas é um problema sério, mas fique à vontade. E eu gostaria de fazer uma pergunta também, na realidade duas. Como é que está a discussão sobre o projeto Parque Palafitas, né, que a gente está aí, foi anunciado pela prefeitura, inclusive você esteve na França justamente apresentando esse projeto. Como é que está hoje essa proposta, que é algo bem interessante nesse sentido? E é claro, já faltando aí, digamos assim, menos de 2 anos para o final do seu mandato, é claro que sempre fica um desejo aí das intervenções, que o senhor falou, se houve mudança de rumos aí dentro do seu governo, para dar aquele sprint aí agora nesses 2 últimos anos de governo. Gostaria de saber, na sua posição, qual marca que o senhor quer deixar ao final dos 4 anos do mandato, qual marca que o senhor quer deixar aí para a sua gestão diante das entregas e inaugurações, qual setor ou setores específicos que o senhor quer deixar a sua marca aí? Como o senhor falou agora há pouco, essas homenagens que vão acontecer com os ex-prefeitos, então, como que o senhor gostaria também de ser lembrado daqui a algum tempo também aqui na cidade de Santos? Olha, em relação à reciclagem, tem os pontos que a gente tem feito na legislação, a questão dos grandes geradores, a questão da separação do lixo, todo esse trabalho da PPP que vai impulsionar a questão da reciclagem e a educação. A educação dentro das escolas, a gente volta novamente para o tema cidadania, porque a gestão compartilhada de um prefeito tem que ser junto com a população, né? A gente trabalha junto. A crítica do internauta sobre a questão do skate, né, emissário, que o senhor fez referência agora. A gestão, a prefeitura. Vandalismo, enfim. Eu vi outro dia um vídeo legal do Caio Amado também, ele tinha acabado de mandar pavimentar uma rua, o prefeito de São Vicente, pavimentou a rua, arrumou ali o talude do canal, pô, tudo capinado, bonitinho. Daqui a pouco ele mostra a calçada destruída, porque um caminhão subiu com as rodas em cima de uma calçada e quebrou a calçada toda. E logo em seguida a população jogando entulho, o resto de cadeira. Enfim, é um problema, não é só em Santos, é um problema local todo. A reciclagem também depende muito da questão de trazer empresas também para a nossa região que façam a reciclagem do material. Então, por exemplo, você tem materiais mais nobres, como os metais, o alumínio, também os plásticos, o papelão, que é o que principalmente é importante nessa indústria. Se a gente tivesse aqui a transformação do plástico, por exemplo, o plástico que poderia ser usado para placas, pode ser usado para madeira artificial, né? Madeira. Sim. Que é plástico, que a gente usa até nos bancos da praia. Se tivesse essa indústria de transformação, de reciclagem na cidade, seria melhor na região. Porque o que acontece? O custo do transporte faz com que esse valor aqui na cidade diminua. Você está no ABC, o catador, a pessoa que faz esse recolhimento, né? Ela leva para essa indústria, ela ganha muito mais, a indústria paga muito mais,
mais do que aquele que vem buscar aqui ter o custo do transporte. Então, trazer empresas também de transformação. O André Gonçalves, arquiteto, fala sobre o projeto da rodoviária e do número, grande número de pedintes, enfim, de mendigos junto à rodoviária. Então, as portas, né, a gente diminuiu o número de entradas à rodoviária, tinha um projeto original, e é bom lembrar que a gente manteve, né, toda o padrão da rodoviária no sentido arquitetônico, mas fechamos, ela era totalmente aberta, a gente colocou duas entradas basicamente, toda climatizada, ela é, quem vê fala, pô, é um aeroporto. Mas temos a questão das pessoas em situação de rua, e aí eu respondo já... Ao Pietro. Pietro. Pietro, que foi vencedor do Masterchef, aliás. Então, quando eu fui para Paris aí apresentar o Parque Palafitas, conversei com a prefeita de Paris, e é o problema que ela tem em Paris também. Fui agora recentemente para Brasília, muitas pessoas em situação de rua, você vai para Ribeirão Preto, você vai para Campinas, você vai para cidades pequenas, você vai para Campos do Jordão, você vê o aumento populacional de pessoas em situação de rua. Por isso, e muito no Brasil, caracterizado por questões de consumo de álcool e droga. Por isso que eu estou investindo na reforma da saúde mental em Santos, para que a gente possa dar mais condições ainda de tratamento, de acolhimento, né? E de prevenção, porque quando a gente fala em saúde mental, em uso de álcool e drogas, também está a questão que você tem que fazer dentro das escolas, que é a parte educativa, a parte preventiva. O que eu posso assegurar é que a cidade de Santos faz tudo, tudo e acima ainda do que a lei nacional exige. Nós temos abrigos para todos, abrigo com canil para os pets. Ah, eu não quero ir porque não tenho onde deixar meu bichinho de estimação. Tem. A gente dá alimentação, a gente faz documentação, a gente providencia todo o material de higiene, a pessoa tem o abrigo, a pessoa é inserida num programa onde ela recebe um salário mínimo para trabalhar na prefeitura, fazendo trabalho dentro do sistema. Eu vou dar um exemplo. Nós temos uma pessoa trabalhando, pessoa em situação de rua, Projeto Fênix, ela ganha um salário mínimo. E ela trabalha na Secretaria de Finanças do município, porque ela era um contador. Né? Muita gente, as pessoas falam, poxa, é uma pessoa que não estuda. Não, nós temos engenheiros, nós temos arquitetos, nós temos advogados. Tem um advogado que mora no muro do cemitério Areia Branca, porque ele sofreu um acidente de automóvel, sempre conto essa história, e faleceu a esposa e a filha. Ele não se conformou, ele se sente culpado, ele virou alcoólatra, e ele mora, dorme no muro do cemitério porque ele quer ficar perto da família. Então são vários problemas. Então a prefeitura faz tudo. Se a pessoa quer voltar para a cidade, a gente paga a passagem, a gente dá roupa, tudo que a lei permite, a gente faz. A gente não faz o que a lei não permite. Sim. E que é a questão que é considerada higienista. Você pegar à força as pessoas e tirar da rua. Que muita gente quer isso, mas é ilegal. Nós temos o caso de três guardas municipais de muitos anos atrás que agiram de uma maneira um pouco mais forte, como muita gente quer. Pois bem, eles perderam o emprego, né? Foram acusados criminalmente e respondem por crime de tortura. Então, uma ação mais forte, que muita gente pede e exige, né, tira a força, ela é proibida por lei. Então, tudo que é possível a prefeitura faz. E a internação compulsória, prefeito? A internação compulsória. O senhor concorda, o senhor é a favor? Como é que o senhor vê isso? Eu concordo e depende depende de uma ordem judicial, mas além disso, né, quando eu falo que a política nacional não é uma política eficiente, você tem, quando você fala de população de rua, você tem vários tipos de dramas. Pessoas com doenças psiquiátricas, pessoas com dependência química, pessoas que estão temporariamente porque perderam o emprego. Você tem pessoas que praticam crime, mas 90% são pessoas dependentes químicos. O tratamento, não existe cura da dependência química. Todo mundo sabe, ninguém é ex-alcoólatra, a pessoa sempre será dependente químico ou ex-usuário de crack. A pessoa constantemente tem que fazer um tratamento social e psiquiátrico, senão volta, né? Não pode tomar o primeiro gole. Então é aquela coisa, olha, eu não bebo há tantos dias. Então é uma briga contínua contra o vício, então não tem cura, então requer tratamento contínuo. O governo federal e o governo do estado não possuem uma linha de tratamento ou
de repasse de recursos, claro, para esse tipo de tratamento. O que muitas vezes o município recorre com recursos são as famosas clínicas terapêuticas, né? Muitas ligadas a questões religiosas. Mas aquele tratamento mais agudo, de internação, com uso de medicamentos, com auxílio psiquiátrico diário, isso é muito difícil. O governo federal não tem um financiamento claro para esse tipo de tratamento. Deveríamos ter hospitais psiquiátricos, né, para essa internação. Temos em Santos? Temos o PAI, mas com 20 vagas, e 70 vagas, mas com 20 dias mais ou menos de utilização, a pessoa já vai embora. E é um tratamento que não é assim. Então, necessita uma política. E é isso que eu quero discutir com esse novo departamento, com o envolvimento das universidades. Muito bem. Fernando e Maria, algo mais, Fernando, você queira acrescentar? Por favor. Sim, tem uma pergunta aqui também, da Motorização Santos. Acho que a gente fechar também a parte do VLT, das normas do VLT, e sempre, obviamente, reclamações aí, três vezes já, para o Estado está fazendo reformas, são obras do governo do Estado, deve se ressaltar, mas que afetam aí o dia a dia, especialmente os moradores e comerciantes, especialmente ali da rua Campos Melo, sem citar outras vias aí, vão ser também sofrendo aí os impactos, mas a Campos Melo é algo recorrente, inclusive o pessoal fala, vai, prefeito, vem visitar a gente e tal, enfim, essa é uma pergunta aí dos nossos internautas, o Motorzão Santos, o José Rezende também, enfim, alguns internautas comerciantes lá da Campos Melo, Chico. Muito bem, prefeito, tem três questões aqui, Parque Palafitas, VLT. Olha, o VLT, eu passo todo dia nas obras do VLT, até porque é caminho obrigatório meu para ir ou voltar da prefeitura e faço questão de passar por ali, principalmente na Campos Melo. Foi um trecho extremamente complicado, primeiro porque a empresa que ganhou na licitação do governo do estado começou com a obra muito mal, calçadas mal feitas, pavimentação errada, enfim, tudo isso a gente tem cobrado desde o começo. Eu faço reunião mensal com os técnicos do estado, eu faço reuniões, olha, sexta-feira agora tem uma reunião em São Paulo com o novo governo do estado. Eu estive quinta-feira com o secretário de governo, Gilberto Kassab. Sim. Falei sobre esse assunto, foi a pauta principal. Ele imediatamente já agendou essa reunião com a empresa, com a MTU. Todas as queixas foram anotadas, foram registradas. O secretário ligou diretamente para o Assalve, que é o presidente da MTU, manifestou todas as minhas reclamações, o Assalve já sabe dessas reclamações, ele foi mantido no cargo, então ele acompanha o trabalho que a prefeitura faz, e a prefeitura, ela cobra a MTU, que é a responsável pela fiscalização das obras. E o que acontece? Além de toda a imprudência, né, e imperícia que a empresa praticou no começo das obras e agora melhorou, é uma obra extremamente complexa, porque é uma das principais ruas da cidade, é uma área antiga de Santos, então quando você vai cavar ali para fazer a nova drenagem, você acha vários tipos de coisas, às vezes você acha uma porcelana para a obra, acha alguma coisa para a obra, às vezes você acha um cabo embutido, uma drenagem que não estava mapeada, porque não há um mapeamento, a cidade de Santos 477 anos, é uma cidade antiga, então muito difícil e tem causado transtornos há muito tempo, principalmente para os comerciantes da Campos Melo. Ah, mas prefeito, a hora que ficar pronta vai valorizar. Sim, mas o comerciante não aguenta, dois anos, três anos parado. Tem obra na porta de consultórios médicos, não dá. Agora, tem muita coisa que, por exemplo, o pessoal reclamou, olha, na última chuva alagou, alagou porque alagou a cidade inteira. Teve uma chuva forte agora no começo do ano, não alagou só a Campos Melo, alagou a cidade toda. Agora, a drenagem da Campos Melo vai ficar muito melhor, mas ela não está pronta. Sim. Então, a hora que ficar pronta, vai melhorar. A MTU tem que dar resposta lá. E rápido. Já o outro trecho que foi feito, na Amador Bueno, trouxe inconvenientes, mas muito menos. Até os comerciantes pediram, prefeito, para no fim do ano por causa do Natal. E nós paramos, então há menos queixa. Campos Melo, muita queixa, com toda a razão, a gente tem cobrado sim. O que muita gente não entende é que muitas vezes o que eu quero fazer não é ficar ali fazendo ato político, olha o prefeito, não, eu quero resolver, sim. Eu não quero aparecer, eu quero resolver. Aparecer no local, eu apareço,
Eu passo por lá. Só que eu não fico fazendo, chamando a imprensa, fazendo reunião no meio da rua. Eu ouço os comerciantes, muitos deles criticam, muitos deles com razão. Mas já fiz também reuniões em que muitas pessoas que reclamam estão ali até para fazer política. E aí é desagradável. Às vezes você vai numa reunião desrespeitosa, as pessoas desrespeitam os técnicos, as pessoas querem... Por exemplo, tem um prédio lá, um ou dois prédios, que reclamam da rampa. Porque a rampa do prédio ficou ruim, então a calçada ficou ruim. Calçada não ficou ruim. Lascala, você sabe que muita calçada em Santos, ela tem rampa na calçada. E isso não pode. Por lei, a calçada tem que ser plana. Então, muitos prédios foram feitos ou reformados e fizeram a tradicional rampinha na calçada. Então, o deficiente físico passa inclinado. Rampas absurdas que a gente ainda tem na cidade. A calçada, ela tem a guia rebaixada, mas ela tem que ser plana. Existe um regramento e uma norma técnica nacional em que ela tem que ser plana. E muitos prédios fizeram reformas ou foram construídas com uma rampa inadequada. Aí você é obrigado a manter a calçada torta para o deficiente visual, para o deficiente físico, para o cadeirante, para o idoso? Não, você tem que fazer... Então, tem muitas... 90% das queixas procedem, mas também tem aquele pessoal que quer fazer proveito, que quer, enfim. Agora, a gente age com seriedade. Eu não tenho há um mês que eu não cobre o governo do estado, a gente está sempre fazendo reunião. Agora, tem que ter essa celeridade pelo governo do estado. Claro. E é uma obra de 320 milhões de reais que vai mudar a cidade, né? E até o aspecto metropolitano, porque é uma obra importante para a revitalização do centro, é uma obra importante para a sustentabilidade da cidade e que já está trazendo desenvolvimento para a cidade de Santos. O VLT, a primeira fase foi assim, né? Mas hoje é uma realidade e toda a cidade do mundo gostaria de ter um VLT. Mas não pode ser desse jeito, com esses atrasos com obras sem qualidade. E o governo do estado tem que dar as respostas devidas, sobretudo em MTU. Vamos ver se essa última reunião com o secretário Gilberto Kassab vai resultar em agilidade nessa obra para que ela termine o quanto antes. Prefeito, rapidamente, Parque Paula Fitas, por favor. Projeto inovador. Quando você fala do DIC da Vila Gilda, e esse ano também a gente começa as obras agora no aniversário da cidade, da nova Policlínica, você fala em comunidade. Muita gente vê o DIC da Vila Gilda como uma tragédia total e não é assim. As pessoas se reconhecem como comunidade. E nem todas 6 mil casas que tem lá são palafitas. Existem casas estruturadas, casas de alvenaria. Então, 30% está no DIC. Então, a cidade de Santos e a região tem poucas áreas para construção. Então, o que você precisa fazer? Você precisa entender melhor e ser inovador. Quando você tira as palafitas, se você não tiver um projeto de ocupação da área, ela novamente é retomada por novas áreas de invasão. Então, você fica enxugando o gelo. O que nós queremos fazer? Palafitas estruturadas. Não aquelas casas sem saneamento básicos, com gato de eletricidade, sem estaqueamento. A gente quer fazer estaqueamento concreto, casas pré-fabricadas, com energia solar, com dignidade e com saneamento básico. Então, se a gente tirar 2.500 unidades habitacionais, que são realmente palafitas, e a gente conseguir manter palafitas estruturadas, com organização, com viário, com acesso digno, nós teremos uma boa relação do ser humano com a natureza. E isso será um projeto inovador para o Brasil, que não tem. Então foi feito pelo Jaime Lerner, um dos maiores urbanistas da história do Brasil. Ele fez esse projeto para a cidade de Santos. Nós já estamos em licenciamento ambiental e com os projetos executivos em andamento. Assim que os projetos estiverem prontos, nós vamos buscar recursos do governo federal, estadual ou da iniciativa privada. Porque alguns terminais de Santos que investem na área social e ambiental querem participar desse projeto. Então é um projeto bastante esperado, com bastante expectativa, e nós vamos tirar do papel. Muito bem. Última pergunta do Fernando de Maria. Como é que você gostaria de ser lembrado, prefeito, ao término do seu mandato daqui a 2 anos? Olha, eu...
Qual a sua marca? A marca do governo. Olha, eu gostaria de eu repito, eu sou uma pessoa discreta, né? Eu não gosto. Eu acredito em bons gestores, eu não acredito em super-heróis, né? A gente erra muito, o brasileiro erra muito votando em pessoas que acham que são super-heróis e ninguém faz nada sozinho. Eu quero que o governo seja lembrado como um governo que marcou o trabalho na área da educação, com 75% de pessoas, de crianças em período integral, e um governo que trabalhou para resolver o déficit habitacional. Então é o Parque Palafitas, que a gente vai revolucionar, vai ser inovador para o Brasil. Estamos entregando agora no começo do ano 1.120 unidades habitacionais para o DIC e temos já assinado com o governo do estado mais 1.100 unidades, que serão na região central, para os cortiços, nas áreas de morro, nas áreas da zona noroeste. Então, a habitação, para mim, é uma das políticas sociais mais importantes, porque trazem referências, porque você junta a família com a casa própria, você tem o conceito de lar. E traz dignidade, autoestima e uma segurança que todo mundo quer. Então, habitação e educação. Muito bem. Prefeito, nós teríamos muito mais a conversar, mas temos limitações de tempo. Chegamos ao final. Gostaria muito de agradecer a sua participação, sua presença aqui no Jornal em Foco, prefeito. E parabéns pelo aniversário de Santos, 477 anos. Parabéns a todos nós. Muito obrigado, prefeito, pela presença. Um abraço, prazer é todo meu. Muito obrigado. Este foi o prefeito Rogério Santos, prefeito municipal de Santos, nosso entrevistado de hoje. Muito obrigado a ele, muito obrigado ao Fernando e Maria pela participação, a toda a equipe técnica em nome do Felipe e principalmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foco. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.